tochada já. Agora ele vai ter que ir lá termalzinha. Está. Olha lá o Mauro. Mauro. Tu não tem rádio pra mandar enroscar? Não, nem quero que ele enrosque. Tô achando muito mal ainda, né? Uhum. Se ele entra no giro ali, ele já não. Não ele vai olhar pra coisa. É, mas sabe, né? Daí? Não, mas no banquinho já. Põe. Acho que tô isso. André, né? Mas ele vai deixar sozinho, né? Melhor, ele pousou sozinho isso. Ele já vai pegando a mãe, hein? Esse paraca aí, hein, cara? Pode errar uma coisinha, outra só, né? Alô? E aí, rapá? Beleza? Não, tô aqui nem Gaspari. Tá, cara, o ventinho tá batendo aqui de frente ainda, mas não vai ficar por muito tempo não, cara, parece. Não, ainda não, cara. Tá de norte assim, mas a previsão é que ele vire do nordeste mais daqui forte. Daqui a 23 hoje. Minutos, diz. Oi? Ah, eu não sei dizer. 23 minutos. Previsão, né, cara? Previsão. Previsão. Tem galera que tá indo pra lá pro Azul, o Araújo, mais um povo aí. É que aqui já tá meio que passando a hora, né, cara? Vale mais a pena arriscar lá agora. É, o Araújo já deve estar a caminho. Então, beleza, mano. Beleza. É a mulher aí, a representante da classe. É aquele prazo lá, né, que eu te dei, né, que eu não me lembro. Ele não tá muito baixo. Acho não, que é tá começo de dezembro, né? É, deve ser mais ou menos por aí. Porque é esse jeito, certo, dá uma dentadinha, porque eu parar que eu tô meio aqui parado. Agora bateu o vento. Vamos descer pra correr. Onde é? Acabou-se.